estamos indo agora na casa de um querido amigo e sua família, o Adélio. É, faz tempo que a gente não vai lá. Mais de 2 anos. A gente já tá com muita saudade deles. As crianças devem estar em grande já. E a gente quer deles de todo jeito. É, a máquina passou por aqui e ficou bem melhor a estrada, mesmo assim não dá para sair de 20, 30, mais ou menos essa velocidade. Tá sendo bom porque nós estamos fazendo um teste com o carro. E aí quero ver consumo e quero ver a forma como o carro responde nessas subidas aqui. Fomos uma época, uma região aqui em Minas, onde tinha muitas pedras nas estradas. Gente do céu, imagina como é horrível você subir. Não você descer, você subir. E agora? Aí eu jogava aquelas pedras grandes debaixo do carro, aquelas pancadas, pode, e eu preocupado porque pode. Talvez não fure alguma mangueira, porque não é tão fácil, mas o que pode acontecer? Amassar um caninho de cobre, e aí a gente só passa os gostos depois. Então achei bem, bem ruim dirigir naquela região. Agora aqui não, aqui é poeirão, poeirão mesmo. É, pedrinha pequenininha. Mas as pedrinhas são menores. Pedra grande mesmo tem nos pastos aí, ó. Meu pai, é a bambu. Pedra pra dar e vender. E a paisagem aqui é algo assim fascinante. Eu gosto muito de lugar assim. O que tá precisando aqui, gente, é chuva. Tá muito seco. Pescar, mas como nós fomos em lagoa, lago, então é mais fácil. Mas rio mesmo está bem baixo. O Zezinho foi aí, ó. Oh, chacoalha, chacoalha, chacoalha. Só lembro do Vieira. Eu também só lembro do Vieira. É, Vieira. E ele é um amigo nosso que um dia eu estava passeando na casa dele, nós fomos na oficina dele e ele pegou para dirigir o carro, para sentir o carro e começou esse palangandã aí atrás de copo e... Ah, mas só foi piada. Como é que você aguenta um barulho desse, rapaz? Pelo amor de Deus, olha só que bagunça que tá fazendo aí atrás. Que ele é zoeira, gosta de fazer graça, uma pessoa alegre. Feliz com uma coisa que observei aqui, agora eu vou ter que falar e elogiar o prefeito atual de Ipuyuna, Helder. Tenho observado o zelo desse prefeito para com a cidade, para com essas estradas aqui. Está colocando paralelepípedos e também broquetes em algumas regiões. Parabéns pelo carinho que está tendo com o povo de Ipuyuna. E automaticamente por mim também, né? Querendo ou não querendo, não é só pelo povo de Ipuyuna, por mim também. Que venho aqui passear e posso sair com a minha esposa, andar nessas estradas que um tempo atrás não dava para passar por aqui não. Eu observei o carinho também com as crianças que estudam na cidade, que moram no sítio.
os ônibus que ele tem arrumado para transportar as crianças. Provavelmente ele vai levar a próxima, viu? Quando a pessoa tem esse carinho da população, a população não esquece, não. Para mim passar por aqui, que nem eu estou passando com esse carro, eu estava com X-Sport 4x4, não estava fácil. Agora já está bem melhor. É, meus amigos, agora nós estamos aprendendo mais uma. Por mais que você capricha, por mais que você capricha, acontece isso, ó. Vou mostrar pra vocês ali, ó. Olha lá. Dá uma olhada. No Preju. Ó. Caiu tudo, ó. Caiu até a Bíblia. Quebrou óculos. E caiu isso, mais aquilo, aquilo outro. Mas é assim. A Madalena é muito caprichosa. Eu tenho que defender o lado dela. Eu falei assim para ela, preta, como é que estão aquelas coisas lá atrás, os ovos, como é que tá? Ela falou, tá tudo certo. De fato, tá tudo certo mesmo. Só que, a seguinte forma, você tem que colocar, e isso já é uma dica, colocar de um jeito que, tem que lembrar que as estradas de terra tem o que a gente chama de costela de vaca. E foi numa descida aqui, eu peguei uma costela de vaca lá naquela curva lá, ó. Lá naquela curva lá, ó, eu escutei o barulho, bem macio, profit, sabe, o profit. Eu falei, Madalena, esse profit tá muito estranho. Aí agora vamos fazer um omelete. Dá pra fazer um omelete aí, não, pra não perder muito? Ó, tem um pano ali atrás do banco, quer que eu pego ele pra você limpar aí? É um pano que é utilizado pra pano de chão mesmo. Eu tenho pano aqui. Você tem? E agora minha nega está fazendo uma hora extra ali. Enquanto ela faz uma hora extra ali, eu vou mostrar para vocês onde nós paramos, ó. Paramos aqui ao lado dessas flores amarelas, onde tem aqui algumas abelhas, como, ó. E como está muito empoeirada, as flores estão muito sujas. E aqui tem um pequeno, uma pequena cachoeirinha. Olha o barulhinho, ó. Dá para dormir, não dá? Água límpida, né? Ó. Aí passa debaixo de um tubo de cimento e passa por aqui, ó. E sai aqui. Aliás, tem que alguém notificar a prefeitura a respeito disso daqui, porque alguém pode de noite bater, estourar um pneu. Depende, é uma curva, não tem como correr muito. Mas a pessoa pode vir aqui, ó, às vezes desviar de outro carro, coincidentemente, aqui nessa curva e aqui, sai aqui, ó. Vai embora essa aguinha, ó. Mas é isso aí, pessoal. A gente vai aprendendo, vamos vivendo e é tão bom. Não acho ruim, não fico chateado, nem posso. Agora eu vou jogar uma água ali no meu para-brisa, senão a minha GoPro só vai filmar poeira. Ainda bem que nós paramos perto desse riozinho aqui, ó. Eu
tava falando que a água é límpida. E aí Madalena tá lavando aqui, ó, como nos velhos tempos. É, o negócio é levar tudo na alegria mesmo. E aí, o que você tá achando da experiência? Do chacoalha-chacoalha? Prende meu cabelo aqui, você consegue? Será que consigo, nega? Como é que eu vou fazer isso, hein? Pera aí, deixa eu desligar aqui. Prendi o cabelo dela ali com a piranha. Quer sabão ou já tem sabão? Eu coloquei detergente aqui. Passa lá de novo. Agora, sabe o que eu estava pensando? Eu vou ter que fazer criar um jeito para prender um pouco mais para cima aquelas caixas para que não aconteça isso. É. Muito bom, muito bom, muito bom. Agora, enquanto a Madalena passa esse tecido aí no chão, esse pano, eu vou ali. Passei a mão ali, ó. E tô jogando uma água, porque a GoPro, ela começa a gravar, como eu falei. E fica... Se bem que é o seguinte, quando eu sair daqui, se eu pegar algum carro de lá pra cá, pronto. Aí vai sujar tudo novamente. Aí que vai sujar bonito mesmo. Então, estamos indo pra casa do Adélio. Nós vamos ver o Eriel. É Eriel, né, bem? É o Eriel, é isso, menininho? Que não é menino mais, né? Hoje já tá um mocinho, com certeza. Bora lavar de novo. Vai pro segundo tempo? Eu quero aproveitar e agradecer a vocês que estão nos assistindo. Quero dizer que sou muito grato a vocês. Dizer que fiquei 2 anos aproximadamente sem viajar, mas agora estamos já fazendo isso. E peço que se inscrevam no canal. Eu tenho um amigo que ele fala que ele acha humilhante dizer isso: inscreva no canal. Mas eu falei, não, eu não acho que isso é humilhante, não. Acho que isso aí faz parte da nossa luta mesmo, falar isso. Inscrever no canal, comentar, dar o like. Eu acho que isso é normal. Tem até a cara, realmente tem a cara do YouTube. Lá vou eu jogando mais água aqui. A água tá fria. Nós vamos nessa direção, gente, ó. Aquela estradinha lá, tá vendo? Não tá muito longe da casa do nosso amigo. Não, tá perto agora. E eu quero fazer um agradecimento ao nosso Deus por ter criado essa bênção chamada H2O. Gente, se não é essa aguinha aqui que nós estamos lavando o tecido aqui, imagina que melequeira que não ia ser daqui para lá. Ainda bem que tivemos a graça de escutar o barulho perto dessa aguinha aqui, ó. Bom, pessoal, pela primeira vez nós estamos colocando a GoPro para o nosso lado. Não sei como é que a imagem vai ficar, é um teste, nós nunca gravamos assim, né, bem? E aí eu coloquei ela ali para ver se ela abrange um espaço, se ela pega tanto a Madalena quanto eu, né? Bem-vindo um carro aí, ó. A Bandeirante. É. Tá bom? Tem muita Toyota Bandeirante, pessoal. E das novas, viu? Tem um galãozinho de leite aqui na beira da estrada. Eu admiro como que coloca o leite e ninguém mexe. Ninguém mexe. Eles recolhem o leite e aí deixa destampado. Alguns eu vi destampado. Esse tá tampado ainda. Ou não recolheu o leite. Yeah,
poço preparado, porque num lugar que nesse aqui, ó, no máximo, mas no máximo é a terceira. O resto é tudo segunda e às vezes até a primeira, depende do top até a primeira. Aqui não, aqui já dá pra ir terceirinha de boa, não bebe muito. Das pedras, tem uma bem grandona aqui, ó, só que eu desvio o kart meu, tá nesse rumo aqui da Madalena, a tampa tem que desviar dele pra não... porque eu tirei o pelo de aço quando eu vim pra cá, eu tava fazendo uma limpeza, dando uma boa lavada nele e acabou que o pelo de aço ficou em casa. Nossa, me deu agonia, porque aqui a estrada é tira o cinto, pra que cinto? Estamos chegando já. Aqui que eu falei pro rapaz, dá pra passar. Ele falou, dá, pode ir que dá. Ele falou, a máquina passou lá, a estradinha tá bem arrumadinha. Não, tem até marca ainda. É.
cheio de... lombadinha. É, fizeram várias lombadas, né? Então tem... é por conta da chuva, né? É esse trecho que eu tava preocupado, se o carro subir. Da erosão. Mas tá, isso tá indo bem. Eu calibrei os pneus não estão tão velhos assim. Se ele começar a patinar, daí não vai. Tração dianteira tem esse problema. Lombada é para desviar a água da chuva, pessoal, para levar para dentro da roça. Por incrível que pareça, para aproveitar. Escapou de algum lugar. Mas eu vou encostar pra cá, ó, deixar ela quietinha ali, ó. Não vou fazer nada com você, não. Estamos chegando no Adélio já, gente. Coisa de bicicleta, de roda de bicicleta. Bom, chegamos. Vamos ver agora como é que eles mudou estão. Aqui. Fiquei no seminário. Eu entrei no seminário em 2003, 2014, 2015. 2015, lá na Aparecida. Aí é que eu saí do seminário. Mas o senhor ficou, ele ficou interno lá, velho? Não, o seminário de Apala é... ele, mas também? Ele participava da oração lá da escola. Entendi. Ele faz seminário. Entendi. Ajudei, se eu quiser, ajudei em...
Fiz uma doaçãozinha, meio diária. Canção Nova, vocês... Conheço. Conheço. Canção Nova, Aparecida. Canção Nova, Aparecida, depois aí, Aparecida. Veio aqui, em Santa Rita. Santa Rita e essa cidadinha pertinho aí. E, na mão do outro. Olha, vai ali, ó, que eu vi o que eu vi. Marco, vou ali está chovendo os carros de lá, ainda está chovendo um monte de leite que cortou, varão desse jeito. É, olha só. A mão por tudo inteirinho. Tudo pé, é, para secar, né? É. Eu tenho uma serra aí que eu vou falar para vocês. Deixa as pessoas virem para vir. Olha essa serra. Se tiver um olhinho para passar nela, olha sim. Sei. De vez em quando, o senhor é para a madeira, se o senhor quer. Corta mesmo. É, corta e corta mesmo. É traçador? Sim. É traçador? Não é. Não é? Não. Serrote? É a serra de ramoja, eu nunca vi isso aqui, ó. Não. Pessoal, é o seguinte, ele tem mais de 100 anos, viu? Nós estamos conversando aqui, ele fala que está com 85, daqui a pouco ele fala que está com 90, mas a idade dele não é isso aí não, é 103, né, Adélio? 102. 102, 103, né? E eu gosto de conversar com ele, só que hoje ele deu chance para nós, pessoal. Ele não dá chance para gravar. O Adélio falou que pegou essa serra aqui dele uma vez, ó. E ele aí, viu, ele viu, catou e levou de volta, ó. Aí, largou e eu peguei. Eu peguei a serra e molei certinho e arrumei a serra e hoje bateu. Isso aqui nunca vi cortar, né? Que beleza, cadê, né? Cadê as grandonas? Cadê as grandonas? Quer ver as grandonas que o senhor trabalhava com ela? Cadê ela? Aquelas eu vou falar difícil achar, hein? Eu vou te arrumar pra você tirar o retrato. Tá? Traz a grandona e o traçador. A grandona e o traçador. Os dois. Dessa aqui eu não conhecia, né? Não, esse modelo eu nunca tinha visto, não. Nunca vi esse modelo. Ele largou, não ajeitou, né? Não ajeitei, fumei certinho. Lá ali, olha que meu canto de lente, eu cortei dela. Que beleza, hein? Ele é maneirinho, sempre, não pode apertar. Passar um olhinho nele, um olho cinza, e dá um controlado. Mas isso aqui vai ficar tudo. Nunca vi esse desenho de serra, não. Já vi vários modelos, mas isso aí... De... Era de amolar também. É. Vai lá, busca a grandona pra ver, então. Teve uma hora aqui de Puyuna. E ele falou pra mim, você quer sem conto nessa serra. Ele nem sempre me tinha... Rapaz, que dá 100 conto, né, mas ele não vendeu. Mas também sem conto numa serra dessa, o cara também tá de brincadeira, né? Ela vale mais, muito mais, véi. É, ué. A serra minha tá ali, ó. A serra, é, tu vem, aquela é a sua especialidade. É. Ô, oh, rapaz, olha só, Mandalena. Olha, olha. Dá uma olhada no que tá trazendo pra mim poder ver. Gente! Aqui coloca a madeira, né? Ó. É, isso aí. Coloca a madeira aqui dentro. Isso aí é o traçador, né? Traçador, dois cabos, né? É, dois cabos. Pra duas pessoas. Ah, lá embaixo então vai o outro que é essa mesma ponta aqui, né? Isso, o outro lá embaixo é travado lá. Ah, é traçador. Aí é pra você ver que jeito eu avasava eles aí, olha pra eles cada dedo. Que bonito, hein? Esse aí é traçador, esse aqui é a serra, ô Cícero. Agora, mas peraí, essa serra é de um homem só? Não, dois. Dois também, né? Fica um estaleiro lá em cima e o outro aqui embaixo. Mas então ali tem que ter algum, ali tem que ter alguma pega. Uma aqui e outra aqui. Dois lá. Agora, só olha pra você ver que jeito. Isso aí, ó, sem brincadeira nenhuma. Pelo que eu tô vendo, tem mais de, viu, Hélio? Isso. Tem quantos anos tem? Mais de 100 anos? Mais de... Tem, né? Tem, né? Tem mais de 100 anos. Bom, se ele tá com 103 a mais ou menos... 80. Vai ter um... É, uai. Gente do céu. Aqui é maninho, ó. Dois cabos, um pra lá, outro pra cá. Outro pra cá. Um cabo é voltado. Vem um ferro também assim, aí você põe o cabo, ele é voltado, certo? Aí você puxa lá em cima e o outro manda.
Entendi, entendi como é que é. Fica no estaleiro. Dois cabos. O outro baixo é reto, esse aqui é mais comprido. Que legal. Quebrou um dente aqui, ó. Quebrou um dente. Ó. É só fazer, né? É só fazer. Ah, meu cara, tem que ser bom pra fazer isso também, né? Mas também, se eu vacinar uns 100 anos de uso, até mais. Tem mais. Isso aí é vendido na cidade grande, caro, viu? Para colecionador. Ou para quem aprecia esse tipo de ferramenta. Para quem gosta aí, eu vou lá para você, César. Então? É mundo. O que que se chama de golpeão? É esse? Golpeão? É, não é, né? Tem uma ferramenta que se chama de golpeão. Só que eu não lembro se é esse, aquele modelo lá, ó. Ou se, esse aqui é traçador. Por que ele faz isso aqui, ó? Não, cletrado. Cletrado. Que lá é traçador. Que é traçador, né? É. Aqui chama de golpeão também. Eu acho golpeão, né? Ah, é, chama essa serra aqui de golpeão. Ah, é. É serra, mas tem, é. Aquele ali, ó, eu vi quando eu era mais novo. Eu vi 2 anos trabalhando com isso aqui. É, isso aí derruba a madeira. É, derruba, é, aí um ficava na ponta, aqui tinha um puxador, o outro ficava lá. Esse eu vi, mas esse aqui eu nunca vi, não. Mas é pra ajuda mesmo faz aqui. É, esse aqui é extrato golpeão. É, né? É. Ele tá com 2 ferramentas aqui que é de cair o queixo, gente. Pra quem é antigo que nem eu que vi trabalhando. É do Cício. Meu pai trabalhou com isso aqui. Cício não bebeu. Pode tomar, sabe? Porque eu tô, depois do almoço, tô um pouco. Eu tô um pouco. Que bonito, hein? Parabéns, viu? Oi? Parabéns, parabéns. Graças a Deus. Parabéns. Louvado seja Deus. Isso aqui ajudou a ganhar dinheiro para criar meu filho. Tá vendo, gente? Ele falando que ganhou dinheiro usando isso para criar os filhos. E o companheiro meu que trabalhava junto comigo. Ah, é, que tem que ser em 2, né? É, em 2, né? É. E ele guarda com carinho, né, Adélio? Vai mexer nisso aí, hein, Adélio? Parabéns, ó. Tem um homem aí, você tem completinho. Tem aqui, tem o cabo. Tem tudo. Então ele quer fazer um estaleiro lá na igreja. Ah, é? Sei. Pra nós tirar uma lá. Pra pôr torinho fininho. Aí, um pouquinho aqui. Só pra nós fazer um teste. Tranquilo. Sei, sei, sei. Tirar o retrato. E eu não sei pra onde você quer mandar. Eu sei que você quer mandar. Já foi incrível. Que bom, né? Tomara que dê certo vocês fazerem isso, sim. Tomara que dê certo. É muito difícil, né? Ô, moça bonita. Essa correntinha, que linda. A correntinha dela, gente, ó. A correntinha dela, que bonitinha, ó. Olha que gracinha. Ela chegou perto de mim aqui, ó. Toda delicadinha. Foi encostando, encostando. Tá aqui, ó. Quer guardar? Vou guardar. Guarda lá. Mas aqui. Fala. Trabalhei lá em... Tu viu? Aonde que eu trabalhei? Eu vou lembrar, certo? Eu vou contar para o senhor. Aonde que eu trabalhei? Eu fiz uma copa aqui. Ah. Tajubá. É, Tajubá. Fiz uma copa aqui, fui lá, fiz a planta, tudo certinho, só que essa é pra encaixar. Já tava feito tijolo, fora, tudo certinho. Eu fiz uma copa aqui, fui lá e montei. E a mulher tem a copa até hoje e o homem. Olha só! E tem uma outra copa que eu fiz certinho por hoje, a mulher não dá nem 15 mil. Gente, ele tá explicando o seguinte, ele era marceneiro, né? Marceneiro. Profissional mesmo. Então, quando ele falou que fez uma copa, é uma copa. É uma copa de cozinha, mas tudo madeira de lei, trabalhar. Foi só encaixar. Tá assim, né? É, tá. Olha lá, mostra pra Madalena. Então o senhor foi marceneiro dos bons. O senhor foi marceneiro dos bons. É, marceneiro. É. Marceneiro. Eu tinha de fama de marceneiro. Olha só que bom. Foi imposto de fama de 4. Saiu 2 e ficou 2. 2 não deu. 2 não deu e 2 foi... É, não acertou. Mas na cor do Maxon tirou a casa de motorista. Sei. Não me lembro. Os 2 não acertou. É o Fredinho que eu fui. É.
E ele trabalhou como marceneiro e dos bons. Essa história que tá me contando agora, da outra vez ele contou, igual não mudou nada. Marceneiro. Que ele foi lá e só encaixou, né? É, só encaixou. Ele fez as peças aqui, levou na caminhonete e encaixou lá em Itajubá. E eu vou para o senhor. A mulher não vende. Quero ver vender uma peça dessa. Aqui vai um limatão. Um limatão para fiar, né? Para fiar, né? E vai a lima, vamos lá. O limatão é para ele fazer. É aqui no fundo para ele fazer isso. Aí deixa fiar. Aí é um dente para lá e um para cá, né? E como é que mede essa medida certinha de um para lá e para cá? Mesma coisa? Oi. As duas mulheres não conseguiram fazer. Não conseguiram fazer? Ah, tô tudo travada. Vai, mostra pra mim o que você foi lá fazer pra elas verem. Fazer isso daí. Elas não conseguiram fazer? Estão tudo travadas. Senhor? O senhor leva um retrato pela casa que tem umas pessoas que eu conheço. Ah. Que tem amizade lá e faz controle de sangue de silêncio. Mostra pra eles. Eu vou mostrar. Ele tá achando, gente, que eu tô fotografando, viu? Tá aqui. Então ele tá dizendo que pra mim poder mostrar a foto pra vocês. Ele não sabe o que eu tô gravando, se ele descobrir ele vai mandar eu parar. Muito obrigado, senhor. Imagina, eu que agradeço. Amém. O senhor tem filhos, amém? Tem cinco? Sim. Cinco. Beleza, Deus abençoe. Amém. Lá vai ele guardar, ó. E ele acha que ele tá. Ele acha que ele tem só 85 anos, viu? Ele travou nos 85 anos e não sai, né, Adélio? Mas, oi. Eu tenho outro jeito. Outro jeito? Assim. Deixa... Ah. E assim também? Sim. Daí, põe essa mão pra cá e essa pra cá. Sei. As duas mãos. E ninguém consegue fazer isso. Não consegue. As mulheres não conseguiu. Aí, ó, que beleza. Daí, essa mão fica pra cá e essa mão fica pra cá. Fica pra lá, né? Sim. Coisa linda. Tá, pega aí a panela. Pega aí a vez, por favor, hein? Dona Lourdes, essa tábua que ele vai preparar aqui é sua, viu? Não deu para mim vir aqui antes, tô chegando agora, então ele vai preparar aqui. Ele vai lixar, vai deixar ela bem preparadinha para a senhora. 2 segundos, né? Viu? Fica bonito, ainda você não passou o pano para tirar o pó, né? Não. Olha se fica bonito. A cor dela é linda, né? Nossa, vai ver. Olha, vou tacar um óleo de comida nela.
Agora o nosso amigo Eliel vai dar o acabamento na tábua aqui, ó. Esse é óleo que ele está passando na tábua que vai ser utilizado para cortar a carne, que a gente chama de tábua de carne. É. Já está parecendo um bifão? É, já tem o desenho de um bife mesmo. Depois que passar o óleo, ela bota na chapa quente lá e começa a comer ela. Não, não pode não, você quer? Pode não? Não pode não. Isso aqui é para picar a carne. Você viu que ele foi lá e pegou o pincel certinho, né? Tem que levar mais hora ou não? Tá certo? Quase por mais. Ah, não. O senhor volta pra cá, o dia que o senhor volta pra cá, eu vou fazer um banco desse antigo de cochilo. Vai fazer? Eu vou fazer e vou deixar o dia que o senhor volta. Ô, rapaz, eu aceito, hein? Vai, vem meu sorvete. A mão do outro. É, o banquinho de cochilo, ele não sai mais. Tem que passar no assim. Reguinho também. Então. É. Antigamente fazia muito, né? Fazia bastante. Eu mesmo fiz muito. Olha a cor que tá ficando isso aí. Vamos chegar em casa. Eu vou ficar aqui com eles, que eu vou gravar com eles aí, depois eu vou lá. Ah, então já sei. Ele quer mostrar para mim umas coisinhas lá que ele... Umas abelhas mirim que ele tem, sabe? Ah, tem. Aí eu vou lá ver. Ah, isso mesmo. Isso aí, agora vai ter que envolver em saco plástico, Madalena? Daqui a pouco ela seca. Ela puxa? Daqui a pouco você peca, bota no fogo e ela seca. Tem que passar em tudo, então, né? Então, o senhor tem cinco famílias. Bota a mão pra tem cinco filhos. É família. É, cinco famílias. Beleza. Tem nove netos. Ele tá passando. Nove aqui, netos. Ó. Ah, nove netos. Tá dando certo? Tem que ser um pincelzinho de certo. Coia linda. Olha aí. Você tem também seis quantos bisnetos? Hã? Você quer que eu nem sei quantos bisnetos que ele tem? Já perdeu até a conta. Perdi até a conta. Quantos quer, velho? Eu cheguei até Tatá, né? Tatá, né? É pra ter mesmo. É pra ter mesmo. É pra ter mesmo. É, porque neto é fácil, né? Neto é fácil. Neto é fácil. É, o tataraneto. Aí, tataraneto. Acho que ele tá com um monte de tataraneto já. Que coisa, não? Faz quanto tempo que a esposa dele? Sua mãe foi embora? Faz uns 24 anos, né, Dani? Quanto? 24. Ah, uns 24, 25 anos por aí. Ou mais um pouquinho. Embaixo aí tem mais um. Que beleza, né? Eu tenho que mandar outro rapaz também. E ela assim tá bom pra você? É. Ó. Mesmo lugar. Uhum. Eu mando pra mim. Porque já comeu teu jeito. Não vou roubar nada, ninguém. É mesmo lugar lá? É. É dona Maria de Lourdes lá, o... Será que é o filho dela? É o filho dela. O, quem? Será que é o filho da dona Maria de Lourdes? Eu converso com direto o... Esqueci o nome dele. Ah, o Cleber. É, o... Cleber? Não, ele é genro dela. Ah, genro. É genro dela, né? Genro. Casado com a filha. Peraí. Não, é o filho dela. É o filho dela. É isso mesmo. Embaixo, eu mando pelo correio isso aqui. Aí, ó, debaixo. Não tem, tá bom, então eu peguei ali, essa daqui. Eu mando pelo correio. Pelo correio? É. Quanto que eles vão cobrar lá? Ah, não, eles pagam lá, né? Hã? Eles pagam lá. Sempre que eu vou mandar alguma coisa, eu combino com eles, pesa direitinho, bala e manda. Aqui tá um pouquinho partidinho aqui, vamos deixar aqui, até eu tenho outro lá. Mais duas lá. Pode chegar, viu, Ariel? Deixa eu passar aqui. Ariel! Continua sendo aqui. Não, não. Por quê? Você quer fazer a urna? Você quer tentar fazer a urna? Só não vou fazer por causa do nariz. É, bota demais. Esse dia eu tava mexendo com tábado, gosto de estar fazendo também. Rapaz do céu, mas fica com... E esse pó é um veneno. É, eu fiquei com o nariz pegando fogo depois. Então, esse pó eu faço um tantinho. E assim ficou depois pronto. E eu vou ajeitou ela e eu passei o óleo. Agora vai deixar no sol, é? É, agora deixa no sol pra secar. Pra secar, né? Coloca então no lugar. Onde você vai colocar ela? Ah,
Vai ter que colocar no lugarzinho para secar. Agora nessa tábua aqui, ó, essa princesa que tá passando óleo. Ele já fez um, já tá fazendo outro. Dividindo tarefas. E a última é minha. Vai fazer outra? Não, a última é minha. Não, é minha. Minha, eu não passei nenhuma. Vamos ligar. Eu que vou querer passar. Vamos ligar, agora é minha. Eu que vou querer passar. Não, é minha. Passa aqui, ó. Né, Sandra? Uma facada, né? É. Uma facada, tem que ser dividido. Aqui eu vou passar mais. Não, agora é minha. Então, vocês estão conversando com a família lá, que beleza, né? Eu gosto demais, dona Lúcia. Nossa, como é que conversa com ela? Ela veio em Poços, mas não deu tempo dela chegar aqui. Vem em Poços? Ela vem sem. Ah, é verdade, ela vem em Poços mesmo, porque ela era. Acho que o ano passado ou retrasado ela veio. É. Aí ela não alcança, tem que subir aqui, ó. Subir na cadeira. Vamos virar. Dona Lourdes é uma pessoa que eu não conheço ela pessoalmente, mas pensa numa mulher que eu tenho um carinho por ela. Nossa. Ela tem um espírito muito bom. Aham. A gente conversa com ela, é uma pessoa que a gente sente bem. É. Conversando com ela. Não, não esqueça não, pode deixar. Agora a minha vizinha ali também, nossa, gente boa. Ela mora lá em Sumaré, São Paulo. Mas aquela fazenda ali foi vendida? Não, é a de cá. Ah, pra cá. Tá, pai, pode subir. Uhum. Pode subir, tranquilo. Ela veio só falar meu nome. É uma casa que eu tava fazendo ali, Sandra, que eu vim da outra vez e tava fazendo? Isso. Então já fez, já faz tempo? Ah, qual grandona que meu pai fez? Essa daí! Cima! É. Vai lá que é o rapaz meu. Quer terminar? Oi? O rapaz meu tá lá. Ah, tá lá? Tá na casa. Ah, é mesmo, tá lá, tá, ele tá colhendo giló. É isso? Não, ele tá agora nas plantas dele. Ah, tá agora nas plantas dele. Rapaz ali. Não é dele, então, que giló que ele trouxe. Não. Qual o nome dele mesmo? Qual o nome dele? Zé. Seu irmão? É o Zé. É o Zé. Ele tá cuidando das plantinhas dele. Tá uma belezinha as plantinhas dele também. Que bom. Ele planta pimenta. Tá quase acabando? Tô. Que cor bonita que fica a tábua, né? Se passar bastante óleo, fica dessa cor. Aqui agora. Agora eu tenho que virar pra cá aqui, ó. Tá, a roupinha. Porque eu gosto de fazer assim, bem forte. É mesmo? Caprichosa, né? Caprichosa mesmo. Mais uma pronta aqui, ó. Mais uma que passou óleo. Vai levar pra secar. Você não vai levar pra secar? Então você leva e a tia põe em cima, né? Não, pra tia que não bota. Aí que bonitinho, ó. Vamos lá fora que eu quero que você. Gabi, eu vou naquela casinha lá de as caixinhas. Pra lá. Pra cá, a Madalena vai lá com você, eu vou beber água. Ó pessoal, o Adélio fez essa mesa aqui. Eu não sei quantos centímetros deve ter aqui não, mas eu creio que uns 10, uns 10, 12. Eu falei pra ele assim, mas você vai matar boi aqui em cima, Adélio? Porque olha a grossura disso aqui, olha o tamanho. Mas o mais interessante foi a perna que ele arrumou pra colocar aqui. Dá uma olhada só. Olha, olha. Tá vendo? Parece mesmo uma pessoa segurando isso aqui, ó. E ó, só o Adélio mesmo, viu? Só você mesmo. Tem base. Tem base mesmo. Pois bem, gente, eu tô aqui em cima.
Não parece, mas se vocês olharem o telhado daquela casa, eu devo estar em relação à base dela, uns 4 metros de altura. E naquela matinha lá, ali, ó, de lá para cá chegaram, nesse pezinho de árvore que eu tô aqui embaixo, uns 5 canários da terra. Estão aqui, ó, cantando aqui dentro. Ó, chegou mais um, vocês viram? Ela voou. Então, eles vêm para cá, eu sinto que é porque esse entrelaçamento desses galhos e essa folhagem dá para eles, eu creio que é a temperatura ideal para eles ficarem aqui. Tá bem fresquinho, até deixei o carro aqui parado do lado, ó. Tá bem do lado, aproveitando também a sombra. E eles vêm de lá, ó, daquele rumo lá que eu apontei o dedo. E ali embaixo corre um regato. E quando a gente está lá perto, lá embaixo, é bem fresquinho, mas fresquinho mesmo. E é gostoso, porque a gente tem contato com a natureza e a gente se sente bem, né? E aqui nesse lugar, o Adélio coloca fubá de milho, aí os canarinhos vêm, não só vêm comer, como também aproveitar a sombra aqui, ó. Tá cantando aqui dentro, ó. Tem vários deles aqui dentro. Eu estou indo ali agora na casa da Tamires, uma pessoa que nós conhecemos também. E aí vou matar a saudade de passar debaixo da cerca. Não vai enroscar a costa aí não, nega. Cuidado para não enroscar a costa aí. Dá conta, lógico que dá conta. Tem que pegar sua saia e preparar para poder passar. Baixa bem a costa, passou. Vai, vai indo lá para... para me poder passar também. Limãozinho. Gostoso demais fazer um suco, né, Ben? Eu gosto mais desse limão aqui, ó, do que do galego, do outro limão que chama de siciliano. Prefiro mais esse, para temperar a salada. Saboroso, né? É. Tô ficando aqui, vou ficar aqui na sombra. Eu não quero ficar preto. Oxi, olha os porquinhos da vida. Tô falando, tem aqui também, ó. Você que fez esse aqui ou foi, rapaz? Foi eu. Você mesmo? Prontinho para criar, né? Ali vai tirar leite. Não, não tira leite. Que, rapaz? Não era. Ah, já piou a vaca, já. É, esses dois não é dela não, né? Não, esse aqui é daquela amarelinha lá na niquinha. Ah, tô vendo. Da nanica e esse aqui é desse aqui. E tem outra pra lá ali. Também foi lá buscar... Uai, vou buscar o café mesmo, hein? Caneca. Buscou um caneco de 1 litro pra você beber, tá vendo? Eita caramba, hoje eu tô... Bom, eu não sei tirar. Oi. Sou pato pra essas coisas. Tudo bom, Tamires? Chique. Bem. E ó, essa canequinha pra vocês beberem um leitinho. E eu não vou tomar, não. Só não bebe? Não, eu até bebo, mas eu tenho que tomar um comprimido. Ela precisa tomar um comprimido, Tamires, porque ela... Tá trouxe? Ah, trouxe. Eu sei que não tava no meu bolso, mas tá. Tá. Só que você tira lá, porque eu não sei tirar não, precisa aprender isso aí. Quer tirar? Não sei mexer com isso aí não, filho de Deus. É fácil. Ah tá, é fácil, eu sei. Pra vocês é fácil mesmo que sabe fazer. Olha, olha o tanto que a gente compõe. Tá bom. Põe engolir aqui. Põe engolir o comprimido. Tá bom, tá bom. Tá quente, né? Uhum. Vai lá também, vai lá que eu não sei mexer com isso aí não. Eu vou acabar... Quer ficar? Não, pode ser. Vovó, bebe aí, deixa eu... Bebe aí. Esse aqui é do Ciro. Vamos beber. O que você estava gritando lá, Ariel? Estava gritando com meu avô, queria saber cadê ele. Ei, mas é agarrado que esse avô, vou falar, hein, Ariel? Coisa boa, não é? É. Tem um pai assim, é uma benção, não é? Não é um pai para você? É um pai para você, ué. É avô, mas é um pai para você, não é?
Que coisa, né? Acho bonito esse amor entre avô e neto. Se Deus me der graça comigo. É que o meu netinho já é mais separado, né, Ben? Não vive muito com a gente, né? Por conta de escola, por conta da coisa. Ela encheu que deixou espumando mesmo. A espuma é mais gostosa que o leite? É, mas é mesmo. Bem pouquinho, tá? Vai, dona Madalena. Ô, dona Madalena, pra mim agora. Olha lá, pessoal, ó. Eu tô enxergando ela. É, fica lá. Aí, agora você vê melhor, ó. Leite com café tirado da vaquinha, o leite na hora, ó. Vai, o bigode, vai fazer um bigode no bigode. Deixa eu ver se fez bigode no bigode. Fez não. Fez um pouquinho só. Obrigada, Adélia. Meu, ó. Eu não vou beber aqui hoje. Pode ser bebê, eu vou tirar o pônei um prato, eu já tô aqui, põe um prato. Pensa numa coisa gostosa, gente. Olha lá. Olha como é que tinha facilidade, ó. A gente já tem nada, era pra ter leite aqui em casa. Não é mesmo? Fiel? Oi. Ah, é, tem que ficar um pouquinho, né? Ô, Tamires, o vento arrancou telha, né? Ô, Tamires. Oi? O vento arrancou telha, né? Arrancou a chuva? E a chuva de vento aí foi das mais feias do mundo. Para! Quer mais, Cícero? Não, que eu também lá embaixo também, né? Ó, a vaca anda aí. Peraí, só vai acordar. Tá, pode tirar. Vem de lá, Elias. Vem, vem mais, hein? Vem, goião, vem. Aí, ó. Tá lá, ó. Vem, goião, vem. Tem que tocar a lindinha pra baixo, que eu não tirei nem da lindinha também ainda, não. É aquela pequenininha? É. A raça dele chama de buzerá, é? A raça dele? Buzerá. A lindinha é aquela que tá ali, né? Ó. Deixa eu ver. Não tô nem enxergando aqui, porque o sol tá bem de frente. Deixa eu ver. Por isso que ela tá aqui. Então é muito bom encostar na bezerrinha lá, não. E esse motorzinho aí, pequenininho, pra que serve? Pra puxar o quê? Tem outro aqui. Qual? Olha o tamanho. Esse aqui? Rafa, vamos esse pai do carro, né? Céu, que motor, hein? É 10. Trouxeram um guincho pra cá, foi? Caminhonete. Caminhonete? É, ele moe o prato. É. Olha, como que fica bonito, né? Fica moedinho mesmo, né? Dá até vontade de comer um pouquinho. Olha, ali, mostra pro lugar que tá ali, Ben. Você é capaz de ir lá? Ela tá lá porque lá do outro lado tem um bezerrinho. É, bezerrinho. Ah, ele tá do lado de lá? Tá do outro lado, do lado daquele cercado lá. Olha, vem, olha, vem. Ah, bem, aqui tem liquigás, ó. Era pra colocar gás aí dentro. É. Por isso que ela tá aqui, é mãe, né? Vai lá, dá uma volta lá. Onde que ela tá? Por trás do trator, hein? Olha os miseráveis dele descendo aí, ó. Tem cachorro ali amarrado. Não vou lá, não. Olha os miseráveis dele descendo aí, ó. Não vou. Vem. Eu não vou lá, não, se tem um cachorro. Vem. Olha lá, os dois vão comer. Vai que o cachorro pega aí, né? Mas eu vou ver de longe. Vou ver se de longe consigo. Vem. Ariel! Agora deve ser por aqui, ó. Toca aí! Agora deve ser por aqui, ó. Ah, o bezerrinho tá aqui. Olha que pretinho, Cícero. Pretinho, lindo, tem, né? Lindo. Tem as patinhas. Pensa que é de comer, não é de comer não, viu? Ai, que gracinha. Olha. Quer comer? Ai! Vem, assustou. Cá, vem cá. Não quer saber, não. Olha, tanto que ela é bonitinha.
aquela baixinha lá. Vamos ver se vai sentir o cheiro. Aqui no cheiro, ó. Ó, olha a linguinha, a linguinha, a linguinha. Tá com fome, eu acho. Não, é, fala mais. Essa sentir o cheiro aqui, ó. Com a linguinha pra fora. Tadinho. Aqueles do Zerá, você tá ainda treinando eles, né? Tá. Do lado da Yasmin. Ah, é do lado da Yasmin? Do lado da Yasmin, o pai é o meu. É? Então, vai preparar ele para desfilar também. Ontem nós encontramos aquela pequenininha lá em cima, rapaz. Fica ali. Deu um dia dela bem devagarzinho. Ela é. Ela tava lá. Essa é sua também, tá? É. É? E eu também. Seu tamanho, né? É. Acho que é uma carneirinha também. Vai dar uns coicinhos ainda. Esse bezerro aqui é dela? O bezerro vai ser maior que ela. Essa bezerrinha é dela? Sim.